Conheceu como? Pelo Homem-Aranha. E você? Também. Eu perdi um bom amigo há um tempinho. Mesma sensação. A gente sofre quando perde, depois sofre tudo de novo lembrando o que eles defendiam. E fica a pergunta. Perdemos isso também? Não perdemos, não. Todo mundo que ela ajudou vai seguir com a vida. Você acha mesmo? Eu sei que vai. Se cuida, tá legal? Claro. Muito prazer. Paga aluguel no primeiro dia do mês. Sem atraso.